voltando aqui com vocês com mais uma receitinha. Como é que eu faço peru na panela como se ele fosse feito no forno? Olha, eu cortei aqui a coxa da sobrecoxa. Vou dar uns furos aqui. Se você quiser, porque é muito grande, né? Essa coxa, nós vamos podemos estar cortando aqui um pedaço dela para não ficar tão grande. Esse outro pedaço aqui também, nós vamos fazer uns furos nele para o tempero tá entrando bastante mesmo. Aqui na pele, nós vamos dar uns furinhos assim com a faca. Se você preferir, você pode também tá cortando ele, mas eu não vou cortar, eu vou fazer esse aqui inteiro assim mesmo. Vamos colocar um pouquinho de sal. Vamos colocar aqui por cima também. Vamos colocar um pouquinho de alho. Olha, meu alho, eu já bati ele. Vamos colocar aqui. Um pouquinho do alho. E vamos ali para a panela. Gente, olha, meu fogo está ligado. A minha panela já está quente, muito quente mesmo. Agora eu vou pegar ele. E vou colocar do lado da pele aqui. E vamos deixar ele dourar do lado da pele. Assim que ele estiver dourado, olha, é bem rapidinho. Ele já está dourado. Nós vamos virar ele. Vamos deixar ele dourar do outro lado. Vocês viram, eu não coloquei óleo nem nada aqui na panela. Esse peru feito desse jeito aqui, ele fica igualzinho o peru que a gente faz no forno. Vamos ligar aqui a nossa chaleira. Agora nós vamos terminar de colocar o nosso alho aqui junto. Vamos tirar o restinho que está aqui também na nossa tábua. Vocês devem perguntar: Laura, mas você usa a mesma tábua que você faz os sabões? Com aquela que você faz a comida? Não, é da mesma cor. Olha, mas essa aqui é escrito comida, porque é da mesma cor, para mim não pegar errado. Agora, nós vamos colocar água fervendo. Nós vamos tampar e vamos deixar ele cozinhar por uma meia hora, 40 minutos. E depois eu volto mostrando para vocês. Eu vou pegar aqui 4 ou 5 batatas igual essas aqui e vou estar cozinhando elas. Vou tirar a pele e vou estar cozinhando elas com sal. E depois eu volto mostrando para vocês exatamente como a gente vai fazer. Olha, o nosso peru, eu coloquei 1,5 litro de água nele e ele está já cozidinho. Aqui eu estou com as minhas batatas que eu cozinhei. Vamos colocar aqui um pouquinho de óleo. Eu estou colocando óleo extra virgem de oliva, mas você pode colocar aquele que você gosta. Vamos colocar um pouquinho de alecrim aqui nas nossas batatas e vamos colocar numa panela antiaderente, sem óleo, sem nada, só o óleo que nós colocamos aqui.
E nós vamos fazer ela também, que ela vai ficar parecendo que foi feita no forno. Então, vamos virar aqui o nosso peru. Vamos ver se ele já está pronto. Gente, olha que maravilha que está o nosso peru. Ninguém fala que foi feito na panela. Vamos continuar virando aqui a nossa batata. Eu vou pegar aqui o nosso prato de portada. Vamos colocar aqui o nosso peru. Gente, olha a nossa batata, como é que ela fica. Fica parecendo mesmo que foi feita no forno. Gente, olha, direi que as nossas batatas, elas já estão prontas. Vamos desligar o fogo e vamos colocar aqui a nossa batata junto com o nosso peru. Olha que maravilha que nós fizemos. No mais, muito obrigado. Um beijo grande no coração de cada um de vocês. Que vocês tenham uma excelente noite e até o próximo vídeo.